Pessoal, estamos aqui de novo com esse pão de chocolate. Na verdade, não é chocolate, pessoal, vou esclarecer aqui para vocês. É um pão com cacau 100%, que seria a base do chocolate, né? Então vamos lá, pegamos aquela massinha que eu deixei separada, que vocês já viram lá no outro vídeo, né? Se vocês têm alguma dúvida, olha o vídeo do pão caseiro, né? Então olha aí, ó, esse daí é o cacau 100%, cacau 100%. Quanto cacau 100% eu vou pôr? Vai ali, em 400 gramas de massa, umas 2 colheres aí, ó. Então eu coloco um pouco assim por cima, espalho e já esparramo com a mão. Vamos ver lá, espalho bem assim por cima, aí, ó, deu uma colher aí, uma colher rasa, né? Espalho bem na massa por cima para não ficar nenhuma pelotinha. E vamos sovar. Vocês viram que aqui não precisa fazer academia, né? É só de sovar a massa, a academia já resolve, né? E sova bastante. Né? Vai ficando mesclado, mesclado. Vamos caçando aquele chocolate que fica na bancada, né? E sovando bastante. Olha lá, sovando. Tem que sovar. Tem que sovar. Né? Pra quê? Pra ele se misturar e espalhar bem o chocolate. Se você não sovar, aí sim, ele fica um gosto amargo, fica um gosto um pouco amargo, não fica gostoso. Por isso precisa sovar bastante, pessoal. Precisa sovar bastante para o pão crescer também, né? Lá, sovando, aproveitando para passar em todas aquelas partes da bancada que não tem ainda um pouco do chocolate, né? Tá vendo? Ele ficou um pouco, não está bem ainda, está mais claro. Vamos abrir a massa, abrindo a massa com os dedos, né? Nada ali, precisa. Que coisa não. Né? Abrir a massa com os dedos e vamos colocar mais uma colher aí de cacau 100%. Cacau 100%. A marca do cacau 100% é daquela marca lá, mais barata que tiver no mercado. Mas é 100%. Tá? Lá, enrola de novo, vai enrolando, enrolando. A melhor coisa é enrolar. Enrola e vamos sovar um pouco mais, né? Lá, acertando aí e sova. Só vocês já vão ver que ele já vai ficar uma massa mais homogênea, certo? E como eu já falei aqui, falei no outro pão, quando mais homogênea a massa, melhor ela cresce, ela se distribui melhor, quanto mais misturada, mais uniforme, ela fica melhor, né? Só olhando aí agora, ó, olha lá. Tá sovando ele bem, sovando, já tá ficando na cor, né? Já tá quase na cor ali, ó. Eu coloquei um pouquinho mais de sal, para compensar, né? Porque tem um pouco do cacau, tem um pouquinho do doce, né? Então, vamos colocar um pouco de aqui na mesa para ele não grudar e sovar mais um pouco. Tem que sovar, é braço para sovar, pessoal. Se você tem aqueles rolinho elétrico lá, né, uns rolo lá de lá. Aquela é bom também, viu? Acho que aquela seria melhor. Mas aqui é cozinha raiz, é pão raiz, tem que ser sovado. Esse pão aí, eu comi ele quando eu tava no México, né? No México eles têm costume de fazer as coisas assim. Lá tinha frango com chocolate, né? Que é cacau, né, na verdade. Tinha esse pão com cacau, tinha algumas outras massas lá. E, inclusive, quem sabe uma hora eu vou fazer uma lasanha para vocês com uma massa assim, tá? Mas esse é, hoje vai sair o quê? O pão, tá? Então vamos ver direitinho como tá ficando. Ah, a massa tá ficando perfeita, lá. Para quem não acreditava, agora vai ver aí como fica. Eu sei que tem alguns aqui, alguns espectadores que já assistiram, assistem o nosso canal aqui, que já experimentaram esse pão aqui meu e gostaram. A pessoa gostou, tá? E vamos ver também esse aí, ó lá. Ficou perfeito, ó. A massa tá perfeita já, né? Já não arremate ali no sovar. Bom, um pedido aí para quem não é inscrito no canal, se inscreva no canal, ative o sininho, ajuda o nosso canal a manter a audiência, tá? Agora a gente tá começando com algumas lives, logo logo vão ter lives, ou um dia eu vou fazer uma live já assando pão já, tá? Algumas lives vão ampliar o canal, muitas novidades vêm aí no canal, tá? Mas vamos ver aqui o pão, como tá.
Ó, um abraço aí pro Júnior. Júnior é nosso pessoa ouvinte número um aí, o Júnior, hein? Abração, hein, Júnior? Abração pra você, né? Abração também pra Giza, que segue, pra Silvia. Silvia gosta do pão, hein? Pra Joelma, pra Renata, pra Dilene. Ah, pra tanta gente que não segue. O Everaldo. Ei, Everaldo. Abração aí, Everaldo. O Johnny, a Neia. Moacir. Moacir tá sempre vendo, né? Moacir já é freguês aqui, tá? Olha lá, vou separar uma bandejinha. Vou pôr isso aí. O esquema. Papel. Manteiga embaixo. Olha lá, o rolinho. O pãozinho já ficou aí. No tamanho. Pequenininho. Tá vendo que ficou pequenininho, né? Vamos ver depois que ele sair do forno que tamanho que ele vai ficar, hein? Ó. Bandeja menor, né? Mas ó, tá ali na bandeja. Esse é um pão de 400 gramas. Olha lá, ele ficou pequeno na bandeja, né? Vamos ver a hora que ele crescer. Quem acha que vai crescer esse pão aí? Quem acha que vai crescer? Ó, um abraço pro Bill, pro Nino também, né? O Lô, a Shirley. Tanta gente que ouve, que não segue. Ó, o Marquinho também. Um abraço, Marquinho. Olha aí. Olha aí, ó. Esse daí, do lado, é aquele pão branco. Esse é ele. Olha o quanto ele já cresceu, gente. O quanto que ele cresceu. Vamos pôr ele passar. Ó, tô mostrando ele tá dentro do forno. Eu fiz no forno a gás por causa que tava chovendo. Não deu pra acender o forno. Olha como ficou o pão, pessoal. Quem quer? Quem quer mais desse pão aí? Olha, ficou com uma cor forte, né? Macio. Né? Vamos tirar ele aqui da bandejinha para vocês verem, né? Olha lá. Olha lá, quem quer? Aquele cafezinho que eu fiz, ó. Vamos ver, vamos ver. Será que ele ficou macio? Será que ele ficou macio? Segue o olho no lance. Ó, o pão, olha o pão. Ó, quem quer? Gostou? Uma delícia, pessoal. Não fica gosto de chocolate. Você sente assim, um saborzinho assim no fundo de cacau, mas é bem pouquinho, tá? Bem pouquinho mesmo. Não fica gosto de chocolate. E é salgado. Salgado para comer com aquela manteiguinha assim. Fica um estilo um pão australiano. Só que australiano é com mel, né? Esse meu aqui é chocolate. Esse aqui é mexicano. Queria deixar um abraço aqui para todos vocês que seguiram até agora, que viram o final. Inscreva-se no canal, deixa o like. Ajuda muito, um comentário, compartilhe com os amigos, manda para os amigos lá, né, no grupo do Zap, no grupo das tias, falando, olha como que faz pão. Um abraço para todos, vou tomar o um cafezinho aqui, tchau, até a próxima, um abraço, beijo, pessoal, tchau.